gente, já voltando por cá, depois da minha lindona já pronta aqui, plantada, eu vou colocar ela aqui, ó, em cima da minha bancada, ó. Terminei de plantar, gente, já trouxe pra cá e ela vai ficar aqui nessa bancada aqui, é onde eu coloco minhas vasilhas. Eu ia pôr um feijão pra cozinhar agora, gente, minha panela tá aqui, mas eu olhei aqui, não tem feijão. Então, hoje a janta vai ser sem feijão. E a gente vai agora, depois das 6 horas, fazer compra, gente. Aí o que que eu vou fazer? Eu já vou tirar uma mistura aqui da geladeira pra eu já deixar pronta pra comer. Eu vou tirar um frango aqui. Vou tirar um frango aqui pra me fazer já quando eu voltar da escola. Eu vou buscar o Rian agora. Aí eu vou deixar aqui de fora. Ó, gente, vou mostrar pra vocês como que tá aqui, ó. Ó, precisando de encher, né? E já, depois que eu buscar o Rian na escola, a gente vai fazer compra. Aí, gente, eu tinha até separado aqui um restinho de uma carne salgada que tem aqui na panela, que eu ia cozinhar no meio do feijão, mas não tem feijão, então pronto, né? Eu vou tentar fazer uma galinhada bem rapidinho, na hora que eu chegar da escola, que eu for buscar o Rian, vou tentar fazer uma galinhada bem rapidinho com aquele frango que eu pus para descongelar ali. Ó, gente, eu sou tão maluca das plantas, tão apaixonada por planta, que olha o que eu fiz aqui, eu vou mostrar para vocês. Eu fiz este cingônio na água, coisa mais linda. Aqui eu coloquei um lírio na água com zamioculca. Aqui eu coloquei mais algumas. Gente, olha aqui, gente. Olha a princesa. Tá desde 1h30 dormindo. E não acorda pra nada. Xaninha. Eita, soninho gostoso, mãe. Saninha. Acorda, preguiçosa. Que ledo, mãe? Tá pensando que morreu, mãe? Olha que preguiça é essa, mãe? Diz que é minha companheira, gente, mas só fica dormindo. Olha a cara dela de preguiça, olha os olhos fechando. Olha, gente, de cá também tem mais planta. De cá também tem mais planta. Tudo que eu faço, gente.